Se prepare. Está na hora do menor e melhor podcast do Brasil. No toque de 3 segundos, Podcast Saco Cheio. From NCB Studios in Gotham City, ladies and gentlemen, it's the Joker and Arlequina show. Vai! There's a light, a certain kind of light that's never shone on me. I want more for us to be. Live with you, live with you. There's a way, everybody say, to do each and every little thing. But what good does it bring if I ain't got you, if I ain't got you? Oh, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Baby, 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 you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Muito bem, senhoras e senhores, hoje é sexta-feira, dia 11 de outubro de 2024, menos uma sexta-feira na sua vida. E é isso aí, estamos aí em menos uma semana para você aqui no sacocheio.tv. Eu atirei sem querer no meu revólver aqui, não era para isso acontecer. Eu dei um tiro sem querer com meu revólver de pólvora. É, e o cachorro tá assustado. Eu nem sabia que tava carregada essa arma. E aí, tudo bem? Como é que vocês estão? Pera aí. Só vou aqui. Deixa eu arrumar as coisas aqui. Pera aí. Continua aí. Desculpa. Pronto. Pronto. Consegui. Me preparei muito pra fazer esse número e... depois tem que sentar aqui na cadeira e arrumar as coisas. Arrumar o fone. Arrumar... tudo. Tá tocando uma música ainda. E aí, tudo bem com vocês? Tem alguma coisa estranha no meu áudio. Alô? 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 1, 2, 1, 2. Alô? Alô? Teste o som. Pronto, estamos aí. E aí, muito bem, senhoras e senhores, bem-vindos ao podcast Saco Cheio. Estamos aqui no sacocheio.tv/live. Tem alguma coisa muito esquisita com o meu áudio. Eu não tô gostando disso. Alô? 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 Pronto, deu tudo certo. Estamos aí. Bom, a gente tá... a gente fez um musical aqui do Coringa 2 pra tentar alegrar vocês que não gostaram do filme. E a gente tentou salvar esse filme que foi muito ruim, né, pessoal? Eu achei o Coringa 2 um filme muito ruim. Eu gastei 2 horas da minha vida vendo essa... coisa horripilante, porque você sabe que o meu tempo ele é muito precioso, então eu não gasto o meu tempo com coisas ruins, e infelizmente eu gastei o meu tempo com uma coisa tenebrosa. Muito ruim esse filme. Eu achei esse filme horroroso. Eles destruíram o legado do Coringa. Eu queria ver o Coringa matando as pessoas, explodindo trem. Aí eu cheguei lá, ele tava dançando com a Lady Gaga. E o que dizer do roteiro, né, pessoal? O roteiro nada amarra com nada, nada funciona. Aquele tal daquele Todd Phillips tentou fazer uma coisa diferente e não funcionou. Ugh, que filme horroroso, né? Odiei com todas as forças. Muito ruim esse filme. Quero sangue, quero explosão, quero hospital. Eu queria ver ele matando facada no olho das pessoas. Eu queria ver ele explodindo creche, hospital, esse tipo de coisa. Não, marteladas na face. Eu gastei 2 horas da minha vida com nada. Mentira, pessoal! A gente adorou o filme! A gente adorou o filme. E se você quiser ouvir as opiniões que você ouviu nesses primeiros minutos, por favor, cara, vai pro YouTube e escreve... Coringa 2 análise, e você vai ver todo mundo repetindo as mesmas coisas. Porque eu descobri nesse negócio do Coringa 2 que eu acho que o pior fã de todos é o de cinema. Porque ele é o menos criativo, ele é o mais confortável, ele é o cara que se gaba de ficar 2 horas sentado no sofá assistindo os clássicos. Então se você não viu um filme que pra ele é incrível, o fã de cinema, ele tem a audácia de falar pra você: nossa, você nem viu esse filme aqui? Sério, cara, o que você fez? Você sentou no sofá, comeu hambúrguer e viu a obra de alguém? Qual é o seu mérito em assistir filmes? Então eu percebi que os fãs de cinema, eles são as piores coisas do mundo. Por quê? Porque eles são muito emotivos e irracionais. E eles falam o mesmo argumento. E eles usam pra várias coisas. Por exemplo, quando um filme que eles não gostam tem recorde de bilheteria, o que eles falam? Ah, esse diretor aí só queria ganhar dinheiro aí, ó. Deu recorde de bilheteria, mas é uma merda. O cara se vendeu pra indústria, se vendeu pra Hollywood. E agora que nós temos um filme que não tava nem aí pra bilheteria, não tava nem aí pra premiações, não tava nem aí pra você... fã débil mental, o que eles falam? Tomara que seja muito fracassado de bilheteria mesmo. É tomara que dê prejuízo isso aí. Então você se decide, cara. Você quer arte que ganha dinheiro ou arte que está cagando para o dinheiro? Cagando para você, fã. Uma coisa que eu percebi também é que quem não gostou do Coringa 2 é fã de super-heróis. Quem adorou o Coringa 2 é fã de arte, tá bom? Se você gosta de arte, você vai ver o Coringa 2. Eu já vou falar uma coisa pra você também, meu caro ouvinte, que provavelmente não tá nessas confusões, esses debates que acontecem na internet. Não se deixe enganar pelas massas, tá bom? Não fica... Jamais, sempre avalie a massa. Não fica lendo... Como é que é? Rotten Tomatoes... Nossa, esse filme é muito ruim, tem 30% no Rotten Tomatoes. É mesmo? Quem que escreve no Rotten Tomatoes? Um gordo preguiçoso comendo donuts em casa? Dane-se o Rotten Tomatoes, danem-se vocês fãs de super-heróis e danem-se vocês nerdolas insuportáveis. O filme é arte, é legal. E diga uma coisa, cara, você só pode ver o Coringa 2 se você tiver feito, no mínimo, um intensivo de clown... uma oficina de montagem. Exato. E saber quem é. Como é que é o nome daquele cara lá? Aquele russo lá? Que é o cara do teatro lá. Puta que pariu. Se você souber o nome desse cara, você pode assistir. É uma trinca de coisas que você deve fazer necessariamente pra poder ir ver o Coringa. Agora, você que ouve o podcast Saco Cheio, você deve estar completamente perdido. Eu recomendo você assistir a versão em vídeo hoje. Mas você deve estar muito perdido nos assuntos que rolam na humanidade de tempos em tempos. Eu também tava um pouco perdido, mas... Stanislavski. Isso aí. Não, Stanislavski. Stanislavski. Tem que ter lido pelo menos um livro dele. Método Stanislavski. Isso. Método Kominsky. Se você não viu isso também, você não pode ver o Coringa 2. Mas, o que tava acontecendo é que saiu o Coringa 2 e... as pessoas começaram a falar muito mal do Coringa 2 no Instagram, no YouTube. Na nossa audiência. Porque semana passada cogitamos ir ao teatro, falaram assim, não percam o tempo de vocês, é horrível. No teatro ou no cinema? No cinema, isso. Falaram no chat. Mas, às vezes você acaba se deixando levar pela massa de baratas que deveriam estar no esgoto agora, comendo nossas fezes o dia inteiro. Sim. E você... Porque a vida, ela tem muita coisa pra ser feita durante o seu dia. Então, normalmente a gente deixa os outros decidirem por nós as coisas. Então a gente ouve, o Coringa é uma merda, a gente começa a falar que é uma merda também. nem vai ver, ou vai ver com preguiça e fica no celular, olha pra lá, tem uma Lady Gaga, que merda, agenda woke agora, e aí você... Eu sei que é mais fácil ser assim, é mais... Você economiza calorias, você não precisa comer tanto pra ser assim. Mas, às vezes, te dá um estalo, você pensa, peraí, deixa eu ir lá ver esse negócio. Por que eu tô prestando atenção no que esse povo tá falando? E teve outra coisa também que a gente fez, que nos ajudou a resolver e ver o filme, a gente começou a abrir o perfil de todo mundo que falava mal do filme. E, sem exceção, todas as pessoas que estavam reclamando do Coringa 2 tinham uma selfie no espelho da Smart Fit mostrando o bíceps. E aí a gente pensou, essa não é a nossa galera. Ou tá escrito gamer no... Gamer, ou gordas enormes e horríveis. Ou gordo. Ou gordos com bigode suado. Aí você pensou, peraí, não... Tem nada a ver comigo essas pessoas. Eu vi muito cara reclamando e quando você entra no perfil, tem escrito na bio, Palmeiras ou Corinthians. Torcedores de futebol que usou o Coringa como símbolo da torcida organizada. Aí tem um banner gigante do Coringa. E ele acha que seu Coringa é pegar uma arma e matar um palmeirense. É isso que ele acha que significa o negócio. É pra isso que o Coringa é muito doido, mano. Os caras que tem a tatuagem. O cara que tem a tatuagem do Coringa. Então a gente começou a... Por que eu tô ouvindo essas analisar pessoas? A face das pessoas que estavam falando mal do Coringa 2. E a gente pensou... Ah, essas pessoas não entendem nada de nada. Vamos no cinema. E tem outra coisa também que é muito importante de ser nós superiores nesse momento. Sim. É que a gente não é... fã de personagem, de cinema, de quadrinho. Somos fãs de história. De historinha. Eu vou lá ver o que tem. Porque essa é outra coisa que eu percebi também. As pessoas estão se frustrando muito pela sua própria expectativa sobre como o filme deveria ser. E elas nem conseguiram curtir o filme como ele foi. Porque nós não somos fãs de cinema, de filmes. E tem as nossas historinhas favoritas. E o Batman, e o Coringa, e o Super-Homem. A gente não tem nada disso. Eu vou ver um filme. E como eu não tinha nenhum apego a nada, eu só queria ver a história que o cara queria me contar, eu consegui enxergar a beleza do filme. E no meio do filme, eu tava olhando pra aquela obra de arte maravilhosa e magnífica. E não estamos falando só pra irritar vocês, a gente acha isso mesmo. E pensei, as pessoas não gostaram disso? Isso ficou na minha cabeça a todo momento. Como assim? Às vezes eu pensava assim, será que vai desandar muito? Porque passou metade do filme e eu tô amando. Mas será que vai virar uma bosta? Outra coisa, quando falaram que era musical, eu também fiquei meio, musical é meio chato. Porque eu lembro do La La Land, que a primeira cena os caras estão no trânsito. E aí daqui a pouco o Ryan Gosling começa a cantar no carro. E o cara do lado também começa a cantar. E todo mundo sobe no capô. E todo mundo faz um musical e depois quando termina todo mundo volta pro carro e segue dirigindo. Assim, eles não reconheceram que eles fizeram acabaram de fazer um musical? Sim. Vocês acabaram de fazer uma obra-prima e vocês vão voltar pro trabalho agora? Fica uma coisa meio estranha, porque ninguém reconhece que tá acontecendo nos musicais. Nesse, a única informação que eu tinha é, é um musical, vai ser uma merda. E o filme começou a acontecer e nada de musical. Cenas. Eu lembro que uma hora a gente se olhou e falou assim, não tem música? Porque geralmente musical, ele já... O primeiro número é uma música. E não acontecia nunca. E eu... Cenas, história, legal, maneiro, bacana. Atuações. Coringa, prisão, tribunal, blá blá blá, Aparece a Lady Gaga. E aí acontece um mini musical. E dura uns 2 minutos. Aí você pensa, eu posso lidar com isso. Maneiro, legal. Porque depois do primeiro musical, história. Aí depois acontece outro musical que faz sentido. Que sempre conecta com a cena. Isso é outra coisa que as pessoas não entenderam também. Não. Isso tudo é imaginação do Coringa. Nada aconteceu. Como assim? Você consegue revelar mais o quão não criativo você é? Quando você vê esse filme e fala, isso é tudo imaginação dele? Você fez eu perder meu tempo? Ou quem sabe, é só uma ilustração de como é o inconsciente do Coringa. Não é que ele imaginou de fato aquilo ali. Ou, quem sabe, o Coringa queria ser um artista. Que isso é sempre. E ele é um artista frustrado. Desde o primeiro filme isso é falado. E o autor te mostra como era que ele queria ser e nunca conseguiu ser. Inclusive, no começo desse filme, ele fala o quanto ele gosta de dançar. Quando ele tá falando com a primeira eu não sei se é médica, mas ele tá conversando com uma mulher e ela fala, quando você entrou no show do Murray, que ele matou, você entra dançando, né? E ele fala, eu adoro dançar. É verdade. Mas as pessoas acharam muito estranho o Coringa dançando. É verdade. Posso mostrar pra audiência como é que todo mundo que não gostou de Coringa 2 soa pra mim? É um resumo. É um resumo. Ai, cadê o meu Google Chrome aqui? Peraí. Eu vou te mostrar agora. Se você... Só antes de eu passar isso. Coringa 2 é melhor que o Coringa 1. Óbvio. E é melhor que qualquer filme da trilogia do Batman. Nossa. Tá bom? Se você gosta do Batman 2, o Cavaleiro das Trevas... se você gosta daquela merda, me manda seu endereço que eu vou ligar hoje pra Pets. E vou mandar pra você 2 quilos de ração pra você passar a se alimentar. E eu vou também comprar... banheiros higiênicos pra você cagar no chão da sua sala, porque é isso que você é. Se você gostou daquela merda e não reconhece que a única coisa boa naquele filme é o cara que fez um Coringa incrível, você vai começar a comer Whiskas sachê a partir de agora, tá bom? Meu segundo aviso. Esse filme é ruim com força, hein, Arthur? O Cavaleiro das Trevas. Horroroso. Você falou pra audiência que a gente foi ver por ter uma memória afetiva boa e a gente se frustrou. Eu fui ver o Batman, o Cavaleiro das Trevas, ressurge ou surge, ou tá ali. Acho que é só Cavaleiro das Trevas. Tá parado ali em algum lugar. Eu fui ver de novo por causa do Hugh Leather. E, de fato, as únicas cenas importantes e legais é a que o Coringa aparece, porque o filme é uma bosta. É uma bosta. Aqui é aquela cena final que o cara fala assim, que o Christian Bale, ele hackeia o celular de todo mundo na cidade e fala pro Morgan Freeman, hackeia o celular de todo mundo. Aí ele falou, não. Isso aí vai contra a minha ética. Não posso fazer isso. E aí o Batman fala, mas faz só mais a última aí, missão. Depois se demite. Aí ele fala, tá bom, mas eu vou me demitir. Que, cara? Você não é o Morgan Freeman? Você não tem ética? Se você vai fazer o trabalho, não precisa se demitir, porque você já passou por cima da sua ética. Agora fica aí. E aquela cena... que o Christian Bale tá num barco. Nossa, ele mergulha. E aí chega o mordomo dele. Chegou o seu avião. Aí ele pega uma mochila e dá um mergulho no mar. E entra no avião e vai pra Hong Kong. Cara, muito ridículo. Não, e a gente fica o filme inteiro assim. Cadê o Coringa? Cadê o Coringa? Porque o resto é muito cringe. Aquela forçação da mulher. Nossa. E o que dizer... eu não quero dar hate em mulher, né? O que dizer daquela mulher absolutamente linda, maravilhosa, que é disputada pelo Harvey Dent, pelo Christian Bale e até o Coringa. Ele fica... você é linda como mesmo, mulher. Você é linda mesmo. E dá um close na cara da mulher e você fica... quê? Peraí, tá o Coringa, o Harvey Dent e o Christian Bale apaixonados por essa mulher? Tantas atrizes em Hollywood pra você forçar essa barra e você escolheu essa mulher que eu nem sei quem é. Tá bom? Então, são vários requisitos que você vai ter que cumprir a partir de agora pra continuar acompanhando o podcast Saco Cheio, tá bom? Se você já não passou dos 2 primeiros, que a gente falou aqui, aliás, um só, né? Que era? Qualquer um. Tudo que eu falei agora, se você não concordou, você não pode mais ver o programa, tá bom? Segunda regra. Isso é uma coisa também, porque uma coisa que a gente ficou bem surpreso é como as pessoas odiaram esse filme e tem a audácia de gostar do Saco Cheio. Isso é uma coisa que não entrou na minha cabeça. Então, se você não gostou do Coringa 2, você deveria ser preso na porta do cinema. Essa é a minha recomendação para as produtoras de cinema. Você fica na porta. Quando as pessoas saírem do cinema, depois de ver o Coringa 2, você pergunta, e aí, você gostou? Aí se a pessoa falar, nossa, fiquei 2 horas aqui. Eu tava esperando alguma coisa acontecer. Eu tava esperando o Coringa matar alguém. Aí vem uma equipe do Cinemark, armada de porretes, revólveres e correntes. E espancam você, colocam você numa van e te levam pra um campo de concentração com todas as pessoas que não gostaram do Coringa 2. E assim a gente vai poder viver uma sociedade criativa, artística... e pra frente, tá bom? Um ponto que eu já falei. O segundo ponto, ou o terceiro que a gente já repetiu, vou repetir agora. Se você não gostou do Coringa 2, você não pode mais ouvir o podcast Saco Cheio. Tá bom? Porque você não entendeu de fato nada. Nós chegamos num divisor de águas agora, no dia 11 de outubro de 2024. Esse dia é mais importante do que você pode imaginar. Isso aqui não é uma brincadeira, não é uma sátira, não é uma hipérbole. Se você assistiu o filme do Coringa, você viu inteiro, você prestou atenção em tudo, e você saiu do cinema babando e falando: cadê o Coringa matando alguém? Isso não é o Coringa. Isso não é o Coringa de verdade. Nossa, eu gastei 2 horas da minha vida. Esse diretor aí, ele arruinou com o legado do Coringa. Porque, tudo bem, ele queria arriscar, mas é uma adaptação. Você tem que respeitar, no mínimo, a adaptação do personagem. Se você é assim, cara, o YouTube tá aí pra você, tá bom? Vai assistir o YouTube e saia daqui, pelo amor de Deus. Mas agora eu vou passar como que vocês que não gostaram do Coringa 2 soam. Depois eu posso ler choros que recebi? Óbvio. Tá bem. Óbvio. Porque recebi choros no meu Instagram, Arthur. Quando eu dei minha humilde opinião, que era uma obra-prima, recebi choros da audiência. E já estão avisados que serão humilhados. Isso é outra coisa que eu quero avisar também você. Você tem a internet inteira concordando com você. Sim. A internet inteira está dizendo que o filme é uma merda. Eu achei bom, esse programa é meu e eu vou falar o que eu achei sobre o filme. Tá bom? Não vem, não responde, não fala nada no chat, eu não quero saber, não manda e-mail. Se você achou essa opinião aqui ruim, equivocada, vai pra internet que 99% das pessoas está do seu lado. Tá bom? Sim, exato. E agora eu vou passar como é que você, que não gostou do Coringa 2, soa na minha alma. É assim que você soa pra mim. Não veio no cinema ver Coringa, mano. Nem vem, vai perder seu tempo. Por causa de que a gente pensa que o Coringa vai estar matando os outros, sei o que ele tá fazendo. O Coringa canta do começo até o final, meu amigo. Que isso, Coringa? Virou MC? Aí não tá jantando. Tô decepcionado. Quero meu dinheiro de volta. Quero meu dinheiro de volta. De novo, mais uma vez, só pra você se ver. Só pra você analisar como você soa pra mim. E outra coisa, não adianta me mandar 3 quilômetros de texto na minha DM explicando que o teu ponto de vista é muito diferente desse povo, porque no final você fala a mesma coisa. A gente decompõe a sua visão super cinematográfica, incrível, e é isso aqui o resultado. No final é isso aí. É. Então nem perca tempo. Eu não veio no cinema ver Coringa, mano. Nem vem, vai perder seu tempo. Por causa de que a gente pensa que o Coringa vai estar matando os outros. A gente pensa que o Coringa vai estar matando, e aí? E ele tá dançando. E ele tá dançando com a Lady Gaga? Que é isso aí? Tá dançando com a Lady Gaga? Puta, eu esqueci de fazer uma coisa. O quê? Pera aí, só um pouquinho. Que é isso? Coringa não tá matando as pessoas. Então, mais uma vez, se você tem a chance agora de rever a sua opinião e repensar como você interpretou esse filme. Se você quiser continuar soando assim, o problema é seu. De novo. No cinema ver Coringa, mano. Nem vem, vai perder seu tempo. Por causa de que a gente pensa que o Coringa vai estar matando os outros, sei o que ele tá fazendo. O Coringa canta do começo até o final, meu amigo. Que isso, Coringa? Virou MC? Aí não tá jantando. Tô decepcionado. Quero meu dinheiro de volta. Quero meu dinheiro de volta. Esse é você, tá bom? Palmas pra você. Palmas pra você. E não vem também. Não vem também. Achar que porque você assina essa plataforma, isso te isenta de ser assim. Não vem, não. Você foi enganado. Não sei por quantos anos, mas você se enganou. Me mandaram choros, e aí no final, pra não serem humilhados, mandavam assim: mas é bom os nerdolas ficarem irritados. Não. Você é assim. Se você foi no cinema, você viu a primeira cena, que é um cartoon meio Tom e Jerry. Sim. E você não entendeu pra o que aquilo estava te preparando. Eu acho que você viu aquela primeira cena e pensou: é só uma introdução aqui, cadê o Coringa matando as pessoas? Você nem percebeu que tinha ouro naquele momento ali. Mas eu tava me comunicando com os ouvintes que não estão na treta. Coringa é bom, Coringa não é bom. Eu vou dizer pra você que tá neutro, que você tá vivendo sua vida. Sempre que a massa estiver de um lado, você vai para o outro lado. E você repensa bem, você abre a foto das pessoas e vê quem não gostou do Coringa 2. Espelho da Smart Fit, mata essa pessoa. Bíceps, mostrando bíceps na foto, mata essa pessoa. Gordas horrorosas, mata essa pessoa. Time na bio, mata essa pessoa. Posicionamento político na bio, mata essa pessoa. Sabe o que tinha muito? É escrito católico ou cristão, alguma coisa assim. Mata essa pessoa. Que é o cara que quer ser muito másculo, né? E quer tiro. Nada pode ser muito artístico para as pessoas. Porque é gay. Nada pode ser muito artístico. Ah, eu vi um comentário que era assim, ó. Aviadaram o Coringa, alguma coisa assim. Coringa, ele tá cantando com a Lady Gaga. Coringa gourmet, alguma coisa assim. Ele tá cantando com a Lady Gaga. Isso aí é Geno Woke. Tá bom? Então você não se deixa levar pela massa e vai assistir. Se você é um cara que aprecia arte, tá bom? Não meramente sucesso de bilheteria, indústria. Isso é um negócio que me pega. Porque todo mundo fala mal de pessoas que fazem filmes só pra vender, só pra ser sucesso de bilheteria. Todo mundo fala. E aí quando finalmente um cara teve a coragem de cagar pros fãs, que é uma coisa que a gente adora aqui nesse recinto, cagar para os fãs, fazer algo que não vai dar dinheiro, fazer algo completamente arriscado, dúbio, diferente, cagando para o dinheiro, as pessoas estão brabas, querendo que o diretor faça algo pelo dinheiro. Isso é estranho demais. E quando elas querem provar o ponto delas de que o filme é ruim, o argumento é, tanto que eu recebi uma mensagem assim, por isso que é um fracasso de bilheteria. Então se decide, cara, você quer consumir produtos industrializados, ou empacotados pra fazer dinheiro e ganhar estatuetas, ou você está em busca de algo a mais. Você está em busca de algo que chacoalha as estruturas. Você está em busca de algo que inverte as coisas e bagunça tudo. Porque isso é outra coisa que as pessoas não entenderam também. O filme é o grande Coringa. Exato. O filme é o Coringa. E o caos está acontecendo aqui fora. De tão sensacional que é essa peça artística. Eu vi um comentário de um cara dizendo: isso aí não é Coringa. Coringa é caos puro. Tô com esse comentário aqui, eu vou ler. Coringa é caos puro. Eu tirei print disso. Eu fiquei absolutamente chocada. Eu vou atualizar o meu letter. Cadê? Aqui, ó. Ah, não, tem uns em inglês. Caramba, acabei de pegar e já perdi. Mas o cara falou que Coringa é caos puro e aquilo não podia acontecer. Eu vou te falar onde tá o caos. Na sua cabeça. O Coringa causa caos em você, tá bom? E outra coisa, o Coringa... Achei. O Coringa, o conteúdo do Coringa é... ser inesperado, não vai fazer o que você quer que ele faça, e o Coringa ele causa reações pra provar pontos. Ele não é só um vilãozinho que estoura coisas. Acho que ele é só um assassino. E tipo as pessoas acham que ele é o Dexter. O primeiro filme, que só no final que tem a questão que ele começa a matar o cara que trabalhava com ele, e aí depois ele vai e atira no cara, as pessoas deletam toda a primeira parte. Que é ele tentando ser artista, que ele tentando fazer piada, dele sonhando ainda, dele mal. Mas pra isso, pras pessoas isso aí é... Tá, mata alguém aí. Vai logo pra parte que interessa. Ó, e de todos os arquétipos, o Coringa ele é o mais interessante. E você gastar ele com um assassino em massa... Sim. É uma merda. De todos os personagens que existem, o Coringa é o que mais tem coisas incríveis por trás. O Batman não tem nada. Assiste Pânico. Assiste Velozes e Furiosos, se você quer ver coisa explodindo. O comentário do cara. O comentário é assim, ó. Porque poucas pessoas fazem vídeos defendendo, né? A grande maioria tá falando mal. Mas é isso que a gente falou, né? Tem 500 milhões de pessoas concordando. Se uma faz um vídeo defendendo, eles ficam muito mal. Aí o cara falou assim, ó. Então não mete o Coringa no meio. Coringa tá aí pra causar o caos mesmo. Pessoal quer ser cult e acaba apoiando coisas que nem entendem. O caos... A gente tá observando agora. Você brabo, você tentando entender, você furioso, é o grande caos causado pelo filme. O filme é o Coringa na sua vida. Você levantando e indo embora no meio da sessão. Isso, e vocês... É muito melhor que um cara sendo assassinado na tela. Nesse caso, vocês são a punchline do Coringa. Ele não precisou fazer nada, ele só botou um musical, explorou o lado psicológico do Arthur Fleck e esperou o mundo acontecer aqui fora. E vou dizer mais uma coisa. A Lady Gaga no filme não é só a Lady Gaga. A Lady Gaga no filme é você. A Lady Gaga representa você. Então agora você vai fazer o seguinte. Você vai pegar o quilo de ração que eu te mandei. Você vai comer e você vai no cinema de novo. E sempre que aparecer a Lady Gaga, você vai pensar: por que o Petri disse que ela sou eu? E acompanha assim o filme. E aí no momento que ela se levantar e der as costas pro Coringa, porque o Coringa desistiu de ser o Coringa. Ele não fez o que todo mundo esperava. Aí você vai perceber: a piada desse filme sou eu! Por isso que é genial em tantas camadas, tantos níveis. Cara, é incrível. E aí você tem a frase clichê dos caras metidos a entendedores de cinema, que é: não, não é que eu não entendi. É. O filme só é ruim mesmo. E tem aquela... Agora é moda falar que quando um filme é ruim é porque não entendeu. A e aí, sua reação falo, é a piada. Quando eu comecei a ver esse tipo de comentário, eu falei, calma aí, eu vou ouvir essas pessoas, eu não vou no cinema. É. Porque eu não queria ir no cinema. Eu falei, cara, vamos esperar sair no Netflix, porque... Ou na HBO. Sim. É muito caro e tá todo mundo falando mal. Aí na hora que eu falei, tá todo mundo falando mal? Tá todo mundo? Quem é todo mundo? Todo mundo. E aí quando eu vi exatamente essas coisas assim... alguns comentários muito raros, tipo, vocês não entenderam. E as pessoas falando, só porque é ruim eu não entendi. Eu falei, opa, peraí, tem alguma coisa aí? Tem alguma coisa boa aqui. Tem alguma coisa muito boa aqui. E de fato tem. De fato tem. Boa é pouco. É. Muito boa. Pra mim foi o melhor filme que eu vi nos últimos anos. Todos que eu vi, pra mim foi mais do caralho. É, porque eu acho que essa questão da expectativa sendo quebrada é muito difícil hoje em dia. Tipo, assim, o nosso cérebro, ele tá muito acostumado agora a plot twist. Lembra que... Algo tem que acontecer o tempo inteiro. É, e antes, assim, era muito raro um filme que tinha uma coisa que fizesse você fazer... Aí isso começou a acontecer, e aí todo o estímulo da tecnologia, tipo, nada mais surpreende tanto, assim. Eu vi um review de um cara falando... E aquele par romântico com a Lady Gaga, não acontece nada. Nossa. Não desenvolve. Nossa. Cara, se você entendeu o que é um par romântico, eu não. Você tem que ver Sessão da Tarde. Se você viu isso e achou que era um par romântico mal resolvido, você tem que assistir Sessão da Tarde. Mas é outra coisa. Bud, o Cão Policial. Não é K9, o Cão Policial. Esse é o filme pra você. Outra coisa que esperavam da Arlequina, né, é que ela fosse a Arlequina que a Margot Robbie já fez, que é louquinha, que usa o shortinho e dá tiro, e desenha o coraçãozinho aqui, e estavam esperando exatamente isso. E é outra coisa, ela não representa essa Arlequina. Ela tem uma função muito maior no filme do que ser a doidinha, muito maior. Eu vou mostrar outra coisa pra nossa audiência, pra ilustrar pra eles como que eles soam pra mim quando eles falam mal do Coringa 2. É assim que você soa pra mim. É isso que você queria do filme. Esse é você, com a sua namorada. Esse é você, tá? Vai vendo. Vai vendo. Isso tudo que tá dando já é como você soa na minha cabeça. Já chega assim, né? Isso. Eu já começa assim. Bondade tem limite. Coração quente. Isso é você, tá? Vai ouvindo. Que vingança vicia nesse mundo meu. Aprendendo com os tombos. Eu sou muito boa, amando, mas sou melhor. Atenção. E as Arlequina que é os vilão e os Coringa. Esse é você, tá? As Arlequina que é os vilão e os Coringa. As Arlequina que é os vilão e os Coringa. Pró de coisa aí, Coringa. Cadê a violência? Pô, aviadaram o Coringa, meu. Pô, eu vim ver aqui o Coringa gourmet. Ele não tá explodindo o hospital, na brother. De vilão, meu. Como assim? Como assim? Ele tá com a Lady Gaga cantando, bro. Ó você. Coringa é o caos. Ó você. E as Arlequina, tatatá e os Coringa. É isso que você é isso que você queria, e é isso que você gosta. Tá bom? Contra fatos não há argumentos. Nessa televisão, cara, eu só estou passando fatos e fatos. Apenas putinhas que gostam, no fim, de bandido. Você já reparou? É verdade. É um bom ponto porque também. Porque as mulheres só gostam do moreno alto, tatuado, com cara de bandido. E vocês gostam do cara vestido de palhaço, que é um bandido. Matando pessoas. Vocês têm tesão nisso. É. Admite, cara, admite. Posso ler choros? Vamos ler choros, mas antes eu quero dar mais uma dica de como consumir bem esse filme. Começa a falar sobre isso, Arthur, começa a ficar irritado. Faz um intensivo de clown. Claro. Mergulha, entende e depois vai ver o Coringa 2. Arthur, você acha que esse povo sabe o que é clown? Exatamente. Eu tô te ajudando. O que é clown? Que é? Vai fazer curso de teatro? Curso de teatro é coisa de viado. Fazer isso aí não, eu quero explodir trem. Cheguei lá no teatro. Tinha lá os viados lá, ficam me olhando lá. Eu não vou fazer teatro. Eu não vou fazer teatro, coisa de viado isso aí. Isso é coisa de viado. Vou fazer não. Que negócio de crown? Que negócio? Eu quero ver os coringais, Arlequina e ratatá. O lugar de vocês é com isso aqui, ó. Esse primeiro desgraçado o seu lugar, com uma, o seu lugar que não gostou de Coringa 2 é vendo Peaky Blinders. Vai assistir Peaky Blinders, que é isso que você merece na sua vida. Ainda bem que esse ator morreu, Arthur. Porque se ele visse o que a atuação maravilhosa dele causou, ele se matava. Inclusive porque ele se matou por causa disso. Começou no hotel. É verdade, com um Cavaleiro das Trevas. O pessoal começar a ficar nossa, muito eu, meu. Nossa, caraca. Vou tatuar o Coringa aqui no meu braço, brother. Nossa, mó louco esse cara aí. Mó doido esse cara aí. E aí, o que o pessoal não... Aí quando vem um filme que mostra o outro lado do doidão, o cara bloqueia. Por quê? Porque se você vê com seriedade esse filme, você vai perceber que você tem algumas inseguranças aí dentro. Você tem alguns problemas aí dentro. E que você você não quer encarar essas coisas. E o Coringa, ele só se sente... visto, né? Quando ele tá nesse personagem. E as pessoas não entenderam que o filme não é... O foco não é o Coringa. O foco é o Arthur. Mas eles falam isso de uma maneira braba. Não devia se chamar Coringa, esse filme, então. Devia se chamar Arthur. Você consegue ser mais ameba do que isso? Cara, eu acho que eu nunca tive tanto nojo da humanidade quanto depois. Eu nunca imaginei, porque eu tô cagando pra DC Comics, Coringa, Batman. Não tô cagando pra essa merda. Eu nem sabia que era da DC, essa porra. Mas eu nem sei que merda é essa. Eu vi um filme e saí odiando o planeta Terra. Cara, e eu fiquei chocada, porque assim... Eu também não me importo muito. Tem outras coisas que eu gosto muito mais do que o filme do Coringa. Sim. Mas ver a ralé... É isso que me pega, Arthur. Calma. A ralé... a ralé... A ralé... Eu tô tentando não falar nada de errado, sabe? Não, seres humanos iluminados. Em que momento incríveis. A ralé sentiu tamanha liberdade pra se meter em assuntos que não eram deles? Como assim? É o que a gente faz aqui há anos. Não, mas somos felizes. Né, assim, nossas análises duram 8 horas. Não é um comentário peido no Instagram. Lixo, não é isso? Quando que a ralé parou de ver Velozes e Furiosos? Quando a ralé parou de ir no baile funk e colocar seus demônios lá naquele momento que tá dançando até o chão? Começou a consumir arte. E começou a ir pro cinema. Isso aí é discurso fascista, você sabe, né? É? Ah, tá, então é isso. Tô entendendo mais nada pra falar agora. Não, quando que pessoas... Mas eu não tô falando ralé de dinheiro. Eu tô falando ralé de vibe bagaceira. É que quando você dá o exemplo do funk, você abre a porta pra algumas coisas. Entendi. Fala rock. Rock. Quando que eles vão bater cabeça no rock? Isso, quando que o mongoloide que gosta de Motorhead resolveu assistir a sétima arte? É que em minha defesa eu falei do funk porque você acabou de tocar um funk. Claro, mas assim que o cara do Motorhead soa pra mim. Também. Porque é a única música que eu falo. Não, mas agora sem zoeira, assim, por que parou de consumir o que ele gostava mais, que era filme de explosão? E aí, tipo, começou a opinar em outras coisas. Mas esse que é o problema, foi isso que eu falei. As pessoas criaram expectativas do cu delas sobre como o Coringa 2 deveria ser. Elas foram ver uma obra de arte, elas foram ver teatro, elas foram ver algo bem desenvolvido. Não teve explosão, não teve o Coringa, ratatá. Acho que é isso, e ela se frustrou com a própria expectativa do que ela achou que o filme ia ser. E mais, digo mais, o diretor Todd Phillips fez um trailer incrível pra fisgar essas pessoas e levá-las ao cinema e vê-las levantando e indo embora no segundo musical. Sim. Porque se você vê o trailer do Coringa 2, ele só mostrou as imagens de violência, de coisa explodindo, do Coringa matando o juiz e só loucura. Pro otário ficar em casa pensando, nossa, vou lá ver o Coringa matar as pessoas. Aí o cara chega no cinema e não acontece nada daquilo. E aí o cara vai embora, muito triste, muito frustrado. Mas nós, que adoramos o filme, nós ficamos comendo nossa pipoca. E você, indo embora, faz parte do espetáculo. Você levantando e indo embora no meio de um musical deixa a minha pipoca com manteiga mais saborosa. a cada reclamação, sim, cara, sim. A cada pessoa dizendo que foi embora, a cada pessoa dizendo que foi dormir. Eu lembro da pipoca que eu comi no Cinemark naquele dia e ela fica cada vez mais gostosa. Sabe uma coisa que eu achei maravilhoso também? Muita gente tá desistindo de assistir. Isso é incrível, porque o cinema tava vazio. É. E aí a gente foi assistir, por exemplo, O Som da Tigragem aquela vez, O Som da Liberdade. Lotado. Porque é um filme pra massa. Eu sou contra a pedofilia, mas fico aqui quase comendo uma mulher enquanto tem um pedófilo na tela. Lembra dos caras se beijando? Ah, sim. Atrás da gente, quase transando enquanto falavam um filme de pedofilia? Sim. Então, tipo, que bom, que bom. O pessoal, eles têm que assistir mesmo. O Som da Liberdade. Peaky Blinders, Velozes e Furiosos. É isso aí que você merece mesmo. Você não merece nada artístico. Você merece indústria, comércio, bilheteria alta, dinheiro, Oscar. É isso que você merece, tá bom? Sim. Você não merece consumir coisas arriscadas. Não. E você não vai nem entender que foi arriscado. Você não vai nem valorizar que foi arriscado. Você vai ficar, ih, cadê o cara explodindo coisa? Outra coisa que eu vi também... Super-herói. Um cara falando... Eu vi vários reviews sobre o Coringa. Um cara falou que o final é uma merda porque o diretor simplesmente te revela que o Coringa não é o Coringa. Spoiler alert, no fim do filme... Spoiler, se você não quer... O cara mata o Coringa e rasga a boca. E faz aquele sorriso clássico do Coringa que aparece naquela bosta do Cavaleiro das Trevas. Então ele revela ali que o Coringa que seguiu a carreira do Coringa não, é o cara que matou o primeiro Coringa. Aí um cara falou... Diretor fez eu perder 4 horas da minha vida. Eu vi 2 horas do primeiro e 2 horas do segundo... Pra não ser o Coringa. Você sabe que essa é uma prisão que você não precisa viver. Você pode decidir que aquilo foi bom. Você pode decidir, porra, que maneiro. No fim das contas, o Coringa que virou o Coringa é o cara que matou o primeiro Coringa. Que legal. Então, eu achei isso. As pessoas querem ficar brabas. Elas querem ficar chateadas com as coisas. Tipo assim, eu não tinha pego isso porque eu não vi o cara cortando o rosto, né? Então, eu não me toquei que era um cara que ia imitar o Coringa. Mas mesmo que fosse apenas o detento, o fã dele, matando... Tipo, pra mim já tinha um significado. Tipo, eu não consigo achar... Nossa, que desperdício. É, um fã dele mata ele. Porque o filme inteiro, você vê que é sobre o diretor enojado do que ele causou com o primeiro filme, assim, sabe? É, mas segundo eles, não pode. Você não pode fazer. Se revoltou contra os fãs... É, tanto pode que ele fez, Você acha que o Coringa, ele se revoltaria contra os fãs ou ele ia apoiar os fãs? Se ele visse manadas e manadas seguindo irracionalmente uma emoção, você acha que o Coringa ia fazer o quê? No filme do Cavaleiro das Trevas, a primeira cena que eles estão roubando o banco, ele mata os parceiros dele que eram fãs dele e estavam ajudando ele no roubo. Exato. Tipo, você acha que ele vai ter esse um coraçãozinho com... Ah, meus fãs são diferentes, Esse filme amo. Foi o Coringa dando um tiro na sua cara. Ele só fez a cena do banco em primeira pessoa. Você levou um tiro na cara e você não gostou, se sentiu traído. É. Spoiler, o Coringa não tá nem pra você. Muito pelo contrário. Embora você goste muito dele, muito pelo tem contrário. Ações eróticos, sei lá. É... Vamos ler choros, então? Vamos ler choros. Tem muito choro pra gente ler. Eu peço trilha triste, Arthur. Eu peço trilha. Puta, aí me pegou. Sério. É que é um choro, assim, muito chorístico. Então, acho que... É difícil. Vai lá. Deixa eu achar aqui, porque eu não preparei. Me esqueci. Vamos lá. Aqui, ó. Assim que saímos do cinema, como eu fiquei muito chocada, né, com a repercussão negativa, eu postei uns stories no meu Instagram falando para as pessoas não ouvirem a massa, tirarem suas próprias conclusões e falei tudo que eu tinha gostado do filme, né. Aí um fã que está avisado que será humilhado, que eu já avisei. E terá sua assinatura cancelada. Mandou assim, ó. Primeiro ele chega maciando. Concordo com o que você disse. Não concordo. Para de mentir, eu vou te humilhar. Concordo com tudo que você disse e até gosto. Porém... Nossa, isso é triste. Puta. Tá animada essa. É que agora veio um choro. Concordo com o que você disse e até gosto. Porém, quando a obra é 100% sua. O que não é o caso. O personagem e o universo não é criação do autor. Então, nesses casos, acho que ele deve o mínimo de respeito ao material original. Meu único incômodo foi esse mesmo. Que ele merece o mínimo de respeito. Ele deve respeito. Deve respeito à obra original, que no caso é a história que já existia. Então a galera acha que se o diretor quisesse fazer um musical sobre um cara com problemas mentais e que quisesse ser artista, deveria chamar outra coisa sem ser Coringa, entendeu? Você já ouviu falar em arte, meu amigo? Aí ele falou assim: meu único incômodo foi esse. O personagem destoou. O quanto o personagem destoou do que estava estabelecido há anos. E aí ele continua. Mas não dá pra esquecer que o filme ainda é uma adaptação. Acho delicado mexer em algo que você não criou. Acho delicado. Ele acha delicado. Arte é arte. Você entende que você pode decidir achar incrível mexer em algo que você não criou? Você decide o que você vai achar. Você pode achar incrível, maravilhoso mexer em algo que você não criou. Isso é uma coisa que eu vi também que as pessoas me respondem. Elas ficam muito chateadas de alguma coisa que elas gostam muito mudar. Sim. E isso acontece aqui também, né? Tipo, quando o assunto, o foco muda, eles ficam bravos. Arte é arte, mas... Se você falou arte é arte, mas... Em seguida, vocês não acreditam que arte é arte. Não faz ideia do que é arte. Não finge que você entende. Mas acho que sempre deve haver respeito pela obra do outro. Quando a obra é totalmente sua, há uma liberdade maior. Quando você se propõe a fazer uma adaptação, tem essas amarras. Não. Quando elas são violadas, nascem bizarrices. Quando as amarras pré-estabelecidas são violadas, nasce arte. É isso que nasce. É isso que acontece. Porque se dependesse do público, o Coringa ia seguir explodindo coisas. Ia ser o mesmo filme pra sempre. Esfaqueando pessoas, furando o olho de pessoas. Sabe o que eles querem? Eles matando a mãe, matando o pai, matando o porteiro, matando todo mundo. Se dependesse do público, tudo ficaria do mesmo jeito. Eles querem uma franquia de 7 filmes acontecendo a mesma coisa. Iguais, iguaizinhos. A gente tem Jogos Mortais, que eu amo, mas é o mesmo filme todas as vezes. Vai ver Jogos Mortais, já tem esse filme que cumpre esse papel. Agora você vai desperdiçar um personagem baseado no arquétipo do palhaço com um assassinatozinho. Você faz ideia, meu caro ouvinte, da complexidade que existe por trás do arquétipo palhaço pra ele ser desperdiçado com o cara explodindo coisa o tempo inteiro. Por favor, cara. Por favor. Tá bom? E eu tô falando aqui um cara que não se importa com filme, não é fã de filme. Eu só vou ver as coisas, acho incrível e vejo a massa revoltada com absolutamente... nada, tentando tirar do cu o porquê que eles não gostaram do filme. Aí eles inventam que o roteiro não fez sentido, que o musical não fez sentido. E é só pra justificar o porquê ele tá mal. Para de me enrolar. Você não gostou porque você queria que fosse o mesmo filme de um cara matando todo mundo pra sempre. Pelo menos seja sincero e fala, olha só, eu quero ver o mesmo filme o tempo inteiro. Eu não quero ver nada diferente. Nada arriscado, nenhuma nova visão. Eu não quero ver nada, eu quero ver o mesmo filme todos os dias. Não vai me enrolar dizer que o roteiro não sei o quê. Não finge, não. Porque não é um filme de tribunal e também não é um musical e também não é um não sei o quê. Para de inventar argumento pra se afastar da ideia de que você é monótono e você quer ver o Coringa explodindo um hospital pelo resto da sua vida. E tá tudo bem se você... Sim. Que é isso? E existem outros filmes. Não enrola. Não dá drible. Não escreve um bloco de texto. Não fala que a arte é violada e nasce em design. No fim você é o cara que curte os Arlequina, radadá, e os Coringa. E tudo bem, cara. Só não enrola a mim e nem a você. Só fala, eu quero ver o mesmo filme todos os dias. Pronto. Não é mais simples, você não sente mais leve. Não é mais legal. Agora, se você é um apreciador da arte, você vai ver esse filme e você vai adorar. Mais choros. Bom, é isso, né? E aí ele continua. Eu gostei da provocação ao decorrer do filme, mas... Gente, para de falar sempre uma coisa pra mostrar que você não é um ratatá e depois manda um mas, porque é um ratatá. No fim, todos os choros vai ser a mesma coisa. Eu quero ver o Coringa matando pessoas. Mas acho que o cara perdeu a mão ao tirar a essência do personagem. Então, é isso que a gente falou. Então, Aí você tá vendo? A essência do Coringa pra ele é um cara violento que mata as pessoas. Só que, pra você mais estudado, pra você que fez um intensivinho de clown, você sabe que a essência de um clown não é o tiroteio. Isso não. É a superfície de um clown. Sim. Tem muita coisa antes disso. E outra coisa também, que eu vi recorrente nas críticas, que são as pessoas falando que ele nunca vira o Coringa e ele fica naquela coisa de virar o Coringa e virar o Arthur Fleck. Virar o Coringa e voltar a ser o Arthur Fleck. Esse ameaça. Cara, você não percebeu que é isso aí? Que a sua expectativa tá sendo... A cada cena você pensa, é agora que vai vir... Até a trilha te dá essa dica. E aí não vem, você fica, meu Deus... Porque você imagina, em algum momento vai vir o Coringa. Ele vai matar alguém, vai fazer alguma loucura. E ele quase chega lá. E ele para. Ele quase chega lá e ele para. Essa é a montanha-russa, meu amigo. Esse é o filme. E outra coisa, a cena mais importante de todas é quando ele tá se representando. Outra coisa, eu vi o Bento Ribeiro, meu novo inimigo, na internet. Tá bom? Eu vi um review do Bento Ribeiro, que a gente vai passar um trecho aqui daqui a pouco. Que ele falou... Foi com a massa? Ele foi com a massa. Esse que é o problema. Esse é o problema. Eu ouvi a massa, desconfiei da massa, fui ver o filme e pensei, nossa, a massa está errada. E eu pensei, quem é o cara? De todos os caras da internet, quem é o cara que, se eu for no canal dele, ele vai falar diferente? Ele vai dar um ponto de vista diferente? Ele vai enxergar acima... Do lamaçal de bosta que a massa está mergulhada. Que tá todo mundo repetindo as mesmas coisas. Quem é essa pessoa? Eu pensei, Bento Ribeiro. E eu pensei, caralho, ele tem um canal de análises de cinema? Mal posso esperar pro vídeo dele sobre o Coringa sair. E o vídeo saiu. E eu cliquei com empolgação. Pensei, finalmente eu vou ver alguém falando a verdade sobre esse filme. E não, veio tudo igual. E eu me perguntei várias vezes durante o vídeo dele, quando que o gênio Bento Ribeiro virou um comentário clichê do Facebook? Quando que isso aconteceu? Que eu me perdi. Mas o ponto que ele trouxe, que eu fiquei embasbacado, é o seguinte, ele falou, e aí chega uma hora que o juiz permite o Coringa representar a si mesmo vestido de Coringa. Onde que isso ia acontecer? Aí eu pensei, não, mas peraí. Até um bilionário com um bate-carro que vira uma bate-moto, que se pendura em prédio e combate o crime. Até aí, tudo bem. Agora, um juiz permitir que o Arthur Fleck se represente de Coringa, é aí que você define a bizarrice de tudo? Se você gosta de filme de super-herói, tem muita coisa antes pra você estranhar do que um juiz permitindo um cara a representar a si mesmo durante uma audiência vestido de Coringa. Tem coisas muito mais bizarras pra você se preocupar antes dessa cena. E eu tava falando, a cena que mais mostra isso é a cena que no final da audiência, que o Coringa tá sendo julgado... Spoiler, se você não quiser saber. Não, aqui a gente não se importa com spoilers, porque eu acho que spoiler me dá mais vontade de assistir as coisas, não menos vontade. Se eu sei que algo vai acontecer, eu quero ver essa coisa acontecendo. Chega nas palavras finais do Coringa na audiência. Sim. E ele levanta, pega o microfone, pega um banquinho de stand-up, põe na frente do júri. E aí você pensa, puta merda, é agora que o negócio vai pegar. E ele desmonta e ele desiste do que ele fazer. Se você não consegue curtir isso, desculpa, você não tem alma. E é isso que eu tava pensando também. Não é uma questão de ser burro, de ser menos. Não é questão de estudo. Tudo que eu falei de clown era sátira, tá, gente? Não é verdade, não acredito nada disso. Mas eu vou te falar o que eu acredito. É sensibilidade, eu acho. Eu vou te falar o que eu acredito. Se você não gostou dos filmes, você não tem alma. Apenas isso. Você não tem alma e tudo bem não ter alma. Se você não conseguiu entender que toda vez que ele quase vem de Coringa e ele desiste, ele quase vem de novo, ele desiste. Você não consegue perceber que esse é o negócio do filme? Desculpa, você precisa que as coisas aconteçam na sua frente. Você precisa ver um carro batendo no outro, você precisa ver uma arma atirando numa pessoa. Você não consegue fazer o cálculo na sua cabeça e pensar qual é o drama que esse maluco tá vivendo dentro dele mesmo pra ele quase enlouquecer e não enlouquecer e quase enlouquecer e não enlouquecer. Esse é o lance do filme. É incrível. O filme é incrível. É maravilhoso. E a Lady Gaga, ela tá sempre atiçando ele. É, você a é virar o Joker, isso. Você é o Joker, não se esqueça. Porque a Lady Gaga representa você, fã de Lloyd, de super-heróis, que quer ver o cara matar as pessoas e ser loucão. A Lady Gaga é a pessoa dentro do filme que representa você, que tá sempre tentando fazer aquele derrotado do Arthur Fleck virar o psicopata com maquiagem que faz as coisas. Ela tá sempre atiçando ele pra ele virar aquilo. E ele quase vira várias vezes. E quando ele definitivamente desiste de ser aquilo, ela vira as costas e vai embora. Assim como quem? Você, meu amigo. Você é a grande piada desse filme. Choros? É, não, na verdade eu lembrei agora de um comentário que eu vi. Não tirei print. Porque são tantos, assim. Eu comecei a tirar print, meu celular começou a ficar lotado. Eu comecei a me irritar. Eu falei, cara, eu preciso ficar pelo menos um dia sem consumir isso. Porque eu realmente comecei a ficar enojada. É, em algum lugar um cara falou assim que... Porque quando as pessoas elas não gostam de algo, elas vão procurando justificativas do porquê ela não gostou. Ela não sabe porquê ela não gostou. Ela só sabe que ela saiu decepcionada. E ela não sabe bem o que foi. Então pra não... As pessoas que são mais honestas, tipo esse vídeo que a gente viu, deixa elas dois falam... Caras aqui. É, tipo assim, cara, de verdade, eu esperava tiro, eu esperava bomba. E fez de um jeito bem humorado. Tipo, querendo ou não, o vídeo é engraçado. Existem outras pessoas que elas camuflam porque elas não querem ser essa pessoa que quer tiro. Então, ela fica, meu, por que eu não gostei? Aí ele vai procurando pontos. Ah, mas é estranho porque do nada ele desiste de ser o Coringa. Ah, aqui não faz sentido porque é um musical, mas não é bem um musical porque as músicas não engrenam. Fica meio que na cantoria, tipo um pro outro. Show, então, é incrível pra mim isso. Então é por isso que eu não gosto. E na verdade só são motivos que eles podem ser interpretados das duas maneiras. Eu achei muito mais legal um musical em que poucas músicas viram números. E o restante é mais tipo um cantando pro outro como comunicação. Eu achei diferente, achei legal. Porque me incomoda um pouco, tipo, um Fantasma da Ópera, que do nada tá todo mundo cantando com voz lírica. Não, o cara tá discutindo um contrato cantando no Fantasma da Ópera. E com voz lírica, tipo, isso me irrita muito. Eu gostei desse lance dela falar com ele coisas que ela queria dizer, mas cantando. Tipo, eu tô apaixonada por você, né? Enfim. Porque no fim era uma fantasia aquilo. E aí elas vão pegando fragmentos que são coisas... que você pode gostar ou não, e elas falam que isso é muito ruim, por isso elas não gostaram. Aí eu achei um muito incrível que é assim, ó. A relação deles é estranha, porque ela se desenvolve muito rápido e do nada. Tipo assim, eles se veem e já estão apaixonados. Cara, você tem noção que eles estavam meio que num hospício, né? Não, peraí, outra coisa. Ela é fã dele e ele é carente, nunca ninguém deu atenção pra ele. E assim, tipo, ele acha que essas duas pessoas, elas são duas pessoas do Tinder, normais. Não, mas ela se voluntariou, né, pra entrar lá. Tá, mas ela é louca, querendo ou não. Ela não foi lá pra um experimento, ela realmente é doida. Mas é óbvio que desenvolveu rápido. Ela é fã dele. Ela é obcecada e pela figura dele. E ele, é óbvio. E ele é um psicopata que nunca... Carente que nunca teve uma namorada na vida. E eles estão num hospício, tipo... Qual é a chance dessa relação se desenvolver como a nossa? De pessoas normais, tipo... O que era pra fazer? Era pra mandar um oi? E não é uma relação, é uma relação de uma group com um personagem que ela viu no palco. Então quando você vai pegando várias coisas que eles não dizem que é por isso que eles não gostaram, você vê que não faz sentido nada. Tudo que as pessoas falam que elas não gostaram do filme, eu falo... mas é por isso que eu gostei do filme. É por isso que ele é incrível. Tipo, por isso que é maravilhoso. O lance dele... É isso que me irrita também, porque... nossa, é tanta coisa. Então, tudo aconteceu na cabeça dele. Ele ficava se imaginando, cantando, né? Porque eles ficaram bravos porque aquela cena do julgamento não aconteceu de verdade, né? Dele matando as pessoas. Gente, vocês nunca se imaginaram fazendo nada do tipo? Tipo, cantando, fazendo um show, atuando. Porque a gente que é artista, a gente já se imaginou em lugares assim. E o Coringa é um artista frustrado. Ele sempre quis ser artista, então, tipo, outra coisa que eles falam. Eu não gostei porque ele ficava imaginando coisas. Mas é que artistas imaginam muitas coisas. Principalmente frustrados. E coisas grandiosas. E coisas que nunca acontecem. Quem nunca, tipo, se imaginou cantando num Rock in Rio da vida e todo mundo cantando, sabe? Exato. Então, tipo, tudo que eu lia, que eu falava, não, eu vou tentar entender o ponto dessa pessoa, o que ela não gostou, eu quebrava o meu computador. Quebrei 7 computadores. Tudo que falaram que era ruim, todos os motivos que deram pro filme ser ruim são os motivos que me fizeram achar o filme incrível. Pra mim, o drama desse artista que não conseguiu ser nada e e entrou numa revolta com a sociedade e criou um movimento sem querer. Sim. Mas no fundo ele ainda é um perdedor, que ele sempre foi, aquele cara fracote, esquisito. A cena que os policiais... ele adquire uma fama e um poder que ele não sabe lidar. É. E ele tem grupos, a Lady Gaga chega e ama ele do nada, só porque ele era o Coringa. Uhum. Tudo isso é muito incrível. A cena dos policiais que eu vi um cara... Pô, meu, enrabaram o Coringa. Tipo assim, o Coringa nunca ia permitir enrabarem ele. Nossa então, senhora! Cara, é muito além do que a gente vai conseguir entender, sabe? Nossa senhora! Eu acho que o lance dele beijar o cara no começo, eu acho que tem muitos pontos que são muito sutis, mas que o cara botou muita coisa pra irritar as pessoas, pra chegar na irritação final. Sabe, tipo assim, eu vou botar uma musiquinha aqui, eu vou botar Lady Gaga, eu vou botar ele dando um beijo num cara. Você vai se incomodar com algumas coisas e você vai relevar porque você acha que no final ele vai explodir a cabeça de alguém. E quando isso não acontecer, tudo isso junto vai te dar um desconforto do caralho. Eu vou repetir, a piada desse filme é você, cara. Você que quer ver o carro explodindo, a cabeça explodindo, o soco na cara. Você quer ficar vendo isso, você foi a vítima desse filme. Sim, total. E você, revoltado, é a cabeça explodindo pra nós que gostamos do filme. Você está cansado dos mesmos podcasts o tempo inteiro? Nós também. Então desliga o YouTube e vai pro Saco Cheio TV. Podcast de verdade. Rádio de verdade. E eu não vejo qual o problema de você se sentir traído, entre aspas. Porque teve muitas vezes que eu também quis que ele explodisse algo, por exemplo, o tempo inteiro eu fiquei, nossa, tomara que ele vire o Coringa agora. Ah, não foi? Ah, interessante, por que não foi? Vamos ver. E a parte que eu mais fiquei frustrada foi com os policiais que judiavam muito dele. E dava muita vontade de, nossa, pega uma arma e mata ele, sabe? Porque eles eram muito cuzões. E tem várias cenas que sugerem que talvez ele vá virar o Coringa e vai matar os policiais e vai iniciar uma revolta. Isso nunca acontece. Isso é incrível. Sempre parece que vai ter uma rebelião na prisão e nunca tem. E eu fico, cara, tem a porra da rebelião e não tem. Mas quando acaba eu não consigo me prender nisso. Tipo, ah, eu achei que ia ter e não teve. Eu só fico, caralho, tipo, eles zoam muito a minha cara. Você sai completamente embasbacado com o que o cara fez na tua cabeça, que você ficou sempre achando que algo acontecia e nunca acontecia. Exato. Mas a questão é por que você esperava que algo ia acontecer. Sim. Essa é a grande jogada. Porque o que tinha aí dentro que você estava sempre esperando algo? Você foi condicionado pela indústria, que ganha muito dinheiro, a achar uma coisa. Esse cara teve a coragem de cagar pra indústria, cagar pro dinheiro, cagar pro Oscar e fazer algo realmente artístico, que não é só estético, só coisas explodindo e coisas incríveis. Isso realmente é arte o que ele fez. Isso é arte o que aconteceu. Você pode achar uma merda, problema seu, mas você vai ver Peaky Blinders, vai ver Velozes e Furiosos, que é o que você tem que ver mesmo. Mas o que aconteceu nesse filme é arte. Vamos ver o... Tem mais. Ah, e tem um outro choro, que esse comentário eu decorei porque é curtinho, né? Nos meus stories eu falei que eu não achava que essa questão do fracasso de bilheteria era um problema pro diretor, porque eu acho que ele já previu isso desde o começo, desde que ele anunciou que era um musical, sabe? Ele sabe que a audiência ia cair pelo menos pela metade. Aí eu disse isso num tom de, cara,